Oi, pessoal! Para quem não me conhece, eu sou Mayra, responsável pelo setor de recreação e hospedagem aqui da Xodó Quatro Patas. Hoje a gente vai estar iniciando os vídeos com orientações, dicas, sugestões de atividades e brincadeiras que vocês podem realizar em casa com o seu Xodó. Antes de mais nada, vamos deixar uma coisa clara. Os cães, eles têm necessidades específicas e essas necessidades precisam ser supridas diariamente. Necessidades como cavar, roer, farejar, forragear, que é a busca pelo alimento, descansar. Existem diversas formas que nós podemos atender a essas necessidades dos cães. E a ideia dos vídeos é ajudar você a passar por esse período difícil pelo qual nós estamos nos preparando da melhor maneira possível para que o seu cão ele sinta menos o impacto de toda essa mudança em sua rotina. Então a gente vai começar a falar um pouquinho sobre o que é enriquecimento ambiental. Muitas pessoas nos perguntam, nos pedem dicas de atividades de enriquecimento ambiental, mas eu acho legal a gente começar esclarecendo o que são atividades de enriquecimento ambiental. O nome, ele é muito sugestivo, né? Nós devemos enriquecer o ambiente de forma que o cão ele possa ter as suas necessidades atendidas através deste ambiente. Então, por exemplo, o cão tem necessidade de roer. Se eu não direciono o cão para uma atividade onde ele possa roer, a tendência é ele roer alguma coisa. Então ele vai roer a cadeira, o pé da mesa. O cão tem necessidade de cavar. Se eu não direciono para alguma atividade com essa finalidade, provavelmente ele vai cavar o seu sofá. Então os cães, eles não têm comportamentos em casa de chamar a atenção do dono, e aí muitas vezes a gente pensa, tá fazendo isso de propósito para chamar a minha atenção. Na verdade, ele pode estar fazendo alguma atitude porque ele precisa daquilo ali, por ser uma necessidade que ele tem. Então, a grande ideia através desses vídeos é de mostrar a vocês diferentes atividades onde nós possamos sim suprir essas necessidades específicas que os cães têm. O enriquecimento ambiental, ele se divide em 5 categorias. Ele pode ser um enriquecimento ambiental alimentar, sensorial, mental, social e físico. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o enriquecimento ambiental alimentar. O que é que a gente pode estar fazendo num primeiro momento para esses cães como uma atividade de enriquecimento ambiental alimentar? A gente pode simplesmente trocar o momento da alimentação, onde ele tem hoje uma alimentação num pote, em um comedouro comum, por uma maneira diferente. Então, o que é importante a gente ter em mente nesse primeiro momento é que as atividades oferecidas para os nossos xodós, desde que eles não sejam acostumados a já praticarem atividades de enriquecimento ambiental no seu dia a dia, elas precisam ser em um nível iniciante, digamos assim. Eu não posso frustrar o cão já o oferecendo alguma atividade com um nível elevado, porque senão ele não vai conseguir sentir-se motivado a fazer aquela atividade. Então eu trouxe hoje algumas sugestões para vocês de maneiras que a gente pode estar substituindo essa alimentação mais tradicional, oferecida num potinho, num comedouro ou num pratinho, de forma que a gente coloque a ração dentro, substituindo por coisas diferentes. Então vamos lá. Aqui na loja da Xodó Quatro Patas, a gente tem algumas opções de brinquedos ou comedouros diferentes, onde a gente pode estar utilizando nesse momento. Eu vou mostrar aqui algumas opções para vocês entenderem do que eu estou falando. Esse é um modelo bem conhecido, na verdade, é a Pet Ball da marca Pet Games. Como é que ela funciona? Você pode abrir, colocar a ração aqui dentro, a quantidade que o teu cão já é acostumado a comer, e aí ao invés dele comer de uma maneira fácil no pratinho, ele vai ter que entender que, à medida que ele rolar a bola, a ração vai cair, né? E o que é legal dentro desse brinquedo é que a gente pode
e aumentando o nível à medida em que o animal foi entendendo a atividade. Então aqui a gente consegue regular a quantidade de ração que cai, menos ou mais, dependendo do nível que o teu cão vai apresentar para realizar a atividade. Outras opções que nós temos são os comedouros lentos. Nós temos essa opção aqui. Tá vendo? Ele tem elevado aqui, você coloca a ração dentro. Tem diversos obstáculos para o cão conseguir alimentar-se. Temos outra opção também de comedouro lento em espiral. São formas do cão ter uma atividade. Então ele vai ter um gasto mental, porque ele vai se esforçar para conseguir alimentar-se de uma maneira nova. Além de estar tendo um gasto físico, porque, por exemplo, na brincadeira do pet ball, ele vai rolar essa bola por toda a casa para conseguir alimentar-se. Outra opção que a gente tem também é esse comedouro aqui. Ele tem essa base redonda que dá uma instabilidade. Então, cães que já têm um nível maior, que já são mais ativos, mais espertos, ou que você acredita que ele vai conseguir elevar rápido o nível da atividade, é outra opção legal. Porém, existem N formas da gente oferecer essa alimentação de uma maneira divertida em casa, que não seja necessariamente comprando produtos nas lojas, nos pet shops. Trouxe também para vocês algumas ideias de coisas que nós temos em casa e que nós podemos adaptar para esse momento. Caixa de ovo. Todo mundo tem uma caixa de ovo em casa. E aí o que a gente pode fazer aqui é, ao invés de colocar a ração no pratinho, coloca a ração aqui dentro da caixinha de ovo, que já vai ter níveis aqui de dificuldade para o teu cão conseguir. E aí o legal da caixinha de ovo é, você pode oferecer só dessa maneira, ela aberta, ou você pode fechar também, já cria outro nível de dificuldade para o cão. Ele tem que levantar a tampinha para conseguir pegar a ração que está dentro. Outra coisa que todo mundo tem em casa, caixa de leite. Né? A caixa de leite também é muito legal, porque existem diferentes formas de utilizar. A princípio, e a forma mais fácil, é tira a tampinha, lava bem lavado a caixinha de leite e coloca a ração dele aqui dentro. E aí, motiva o teu cão a entender que a ração está aqui. Não é só colocar a ração, colocar a caixa de leite no chão e esperar que o teu cachorro, de repente, vá entender o que ele precisa fazer. Lembra, a gente está fazendo uma transição de um hábito que o teu cão já tem, que é alimentar-se da forma tradicional, e está propondo uma mudança para ele dentro da rotina a qual ele já está acostumado. Então, se você notar que o teu cão está com dificuldade de entender o que tem que ser feito, por exemplo, em relação à caixinha de leite, além dessa saída aqui, você pode fazer vários furinhos com uma faca, com uma tesoura, para facilitar e cair mais ração ainda, para que ele consiga entender. Ah, então eu bato na caixa e sou compensado com minha ração. Outra coisa também super legal que a gente tem em casa e que a gente descarta com muita facilidade é o rolinho do papel higiênico, né? A gente pode colocar a raçãozinha dentro, amassa as pontinhas e oferece para o teu cão a alimentação dele. Né? Ele vai abrir da forma como ele achar, se ele vai rasgar, se ele vai entender que apertando ele consegue liberar. Né? Então assim, vocês podem observar que na verdade enriquecimento ambiental é uma coisa bem bacana, porque a gente pode oferecer ao cão diferentes atividades, com diferentes recursos, mas o grande propósito é o bem-estar do nosso xodó. Né? Então assim, hoje a gente vai ficar com essas dicas, mas fica ligado que a gente vai postar muito conteúdo bacana para vocês durante esses dias, com muito mais orientação e sugestão para vocês. Se você acha que tem sentido isso que eu falei, curte, compartilha com todo mundo, para que a gente possa passar por esse momento difícil juntos, né? E de uma maneira que os nossos cães não sintam tanto essas mudanças pelas quais estão para vir, tá bom? Até a próxima!